Me sinto privilegiada, muito obrigada a toda a equipe do Alô Canedo, vocês que direta e indiretamente compareceram aqui e fizeram com que essa festa acontecesse. Leno tá de parabéns, mais sucesso ainda. Você merece por ser esse ser humano tão humilde, essa família linda. Alô, amigos! Muito boa noite! Estamos chegando com mais uma edição do nosso jornal Alô Notícias. Como sempre, eu agradeço com muito carinho a sua audiência, a sua companhia, a você que está aí nos acompanhando desde as 5h30 da tarde, às 17h30. Nós estamos com as nossas transmissões ao vivo de segunda a sexta. Hoje, começamos aí com o pa programa Palavra e Louvor, com a pastora Elizabeth Seixas. É, oh, meu Deus, Elizabeth. Rosane Seixas. A Elizabeth é a Elizabeth Teles Marinha, nossa jornalista. Vai dando uma hora dessa, aí a caduquice vai aflorando. né Mas muito obrigado aí a você que acompanha a nossa programação. Às 17h30, sempre aí, segunda, quarta e sexta, você acompanha aqui a pastora Rosane Seixas com a palavra de bênção através do seu programa Palavra e Louvor. Nas terças e quintas, como sempre, o alô Saúde no comando aí do Dr Fernando Peloso. Na sequência, tem aí o alô Esporte e também o Arena Esportiva. Alô Esporte comentando aí sobre o futebol nacional, local e mundial, e também o Arena Esporte trazendo aí os esportes especializados, né? as outras modalidades esportivas. O Luciano acabou de apresentar a sua edição de hoje, trazendo aí, inclusive, um prato da casa aí. É o Ton? É o Tony, né? Narrador esportivo. fez a... narrou... Estou em chorão, na rua até um gol meu aqui, rapaz. Olha só, já está chegando aqui os primeiros comentários, já já a gente vai agradecer a todos vocês. Pessoal, é com muito carinho que nós fazemos esse trabalho aqui cotidianamente, trazendo sempre a melhor informação para a nossa cidade, para a nossa comunidade. E hoje, nosso programa recheado aí de informações. Eu quero começar parabenizando a Polícia Militar do Estado de Goiás, o nosso comandante aqui do 27 º Batalhão de polícia aqui de Senador Canedo. Hoje, desde as três da tarde, uma grande operação aqui no município, né, com a cavalaria da Polícia Militar, com cães farejadores aí da Rocando, canil da PM, né? Também temos aí a, a Rotam nas ruas, hoje um aparato de polícia aí muito grande dando uma geral na cidade aí, a operação inquietação da Polícia Militar, o 27º Batalhão de Polícia fazendo um grande trabalho. É, não só aqui na cidade de Senador Canedo, mas também nos outros municípios em que ele comanda, que é aqui o município de Bonfinópolis, Caldazinha e Bela Vista. Então, hoje, esse grande trabalho da Polícia Militar aí, e que ontem tivemos aí né, Coronel Luiz Roberto, Tenente Coronel Luiz, Luiz Alberto, é isso? É, ele vai estar conosco aqui em breve, aqui trazendo todo esse balanço dessa operação. Então, a nossa produção já está me informando aqui. Quero dizer aqui para vocês do nosso orgulho, né, da competência da Polícia Militar. Bandida que Senador Caneiro não tem vez. Ontem aconteceu aí essa tragédia onde, onde uma guerra de gangues aí por tráfico de drogas, os é, fiozinhos de ouro, os meliantes assassinaram dois comparsas, um na região lá da Vila São Sebastião, na sequência vieram aqui por Morada do Morro e tiveram a ousadia de fazer o vídeo aí do assassinato que cometeram na frente da família do rapaz, uma coisa muito cruel e você vai acompanhar. Eu peço desculpa, mas essas cenas aí são importantes para a gente ver aí que os bandidos não têm dó de ninguém, mas a polícia, logo na sequência na captura deles, é, eles atiraram na polícia e quer o quê, né, meu irmão? Mandar a bala na polícia, quer mesmo conhecer o capeta mais cedo, e foi isso que aconteceu. Foram dois indivíduos aí que tiveram seu CPF cancelado porque tentaram agredir os nossos policiais a bala. No Revide, a polícia, como sempre, aí, bem preparada, conseguiu alvejar e levar esses dois brilhantes. Olha só a ousadia, meu amigo. Filmaram o assassinato da sua vítima. É muita ousadia. Quer dizer, foi a última cena também da vida deles. Né? Parabéns aí à Polícia Militar do Estado de Goiás, muito competente, em especial ao comando aqui do 27o Batalhão de Polícia Militar. Vamos falar de coisa boa também aqui na nossa programação de hoje. Eu vou receber. O meu amigo Baltazar Fonseca, ele que é presidente da AMA, Agência Municipal de Meio Ambiente, e vai falar aí sobre os cuidados com o nosso meio ambiente, com a nossa água, o reflorestamento das nascentes, o viveiro municipal que está pronto e em breve será inaugurado, também da inauguração lá, tão esperada pela região da população da Vila Galvão, tem programa de coleta seletiva chegando, muitos projetos bacanas aí, desenvolvidos pela AMA. Eu quero mandar um abraço a toda a equipe lá, da AMA, dos fiscais, dos colaboradores, da secretária, toda a equipe que faz um trabalho ali na, na, no comando do Baltazar, receba aí, a partir de agora, o nosso cumprimento, o nosso abraço. Parabéns pelo trabalho de vocês. E é preciso que a nossa população cada vez se conscientize mais que nós não vamos viver sem o meio ambiente se ele não for cuidado. Né? Nós temos aí já problemas de escassez de água. É, acúmulo de lixo no aterro sanitário. O presidente vai falar sobre todas essas, essas situações aí que o município vem cuidando, mas que precisa também da colaboração do munícipe, né? do cidadão de bem, educar as crianças a não jogar lixos nas ruas e muitas coisas bacanas aí que nós vamos falar daqui a pouquinho com o Baltazar. Você não pode perder essa entrevista incrível. É mais que nós temos produção. Giro de notícias, nós temos o giro de notícias que você vai ver então essa cena aí lamentável do assassinato de é, um bandido aqui ontem por outros bandidos, né, que eles filmaram com o celular, entraram na casa, olha a ousadia, o atrevimento, né, e aí acabaram mortos pela polícia militar num confronto em perseguição. Abraçado aqui as primeiras pessoas que já estão mandando o seu carinhoso abraço aqui. O professor Valbert Costa, nosso professor aí, é sempre é, é, vem aqui participar com o Luciano, ele que dá aí aulas de karatê. Ele está nos dizendo aqui, não me canso de parabenizar pelos programas. Muito obrigado. O senhor sempre aqui nos abrilhantando com a sua presença. Parabéns pelo projeto que o senhor desenvolve aí. E a casa é sempre sua, viu, professor? Outro professor aqui, o Guilherme Toledo, um grande amigo, um grande parceiro, vem desenvolvendo um, um excelente trabalho aí. Na Cultura de Senador Canedo, e estreia agora, amanhã, quinta-feira, sexta-feira, o programa aí Canedo Encanto. É o Canedo Encanto que traz aí cultura, música, entretenimento, muita coisa bacana. Você vai acompanhar amanhã, na sexta-feira, amanhã estreia o Nossa Gente com a Maria Eterna e o Ezequiel. É isso? E você vai sempre estar aqui bem informado. E amanhã também tem outra estreia: Mulheres Conectadas. Com a jornalista Elizabeth Teles Marinho aí, trazendo um programa também muito bacana, muito moderno, para você, mulher, ficar sempre acompanhada. Ah, bem lembrada, Andréia. A minha produtora Andréia aqui está me lembrando. Já já nós vamos trazer uma matéria. Foi gravada ontem pela nossa equipe, lá na UPA. Atendimento exemplar da comunidade. Parabéns aí a todos lá da direção da UPA. Nós estivemos lá, é, em média, 10 minutos. Em média, 10 minutos por atendimento. As pessoas chegavam lá, tinha médico é, é, aguardando o paciente, não é isso? Cinco especialistas, ela tá me dizendo, você vai acompanhar tudo isso no programa de hoje. Nós conversamos com, com os usuários, com os pacientes, com servidores, com médicos. Muito bacana essa, é, essa matéria que nós fizemos lá na UPA, Unidade de Pronto Atendimento aqui de Senador Canedo. O Percival Santos... Está dizendo aqui boa noite senador canedo um abraço Alô TV que gosto muito TV Web um abraço pessoal obrigado pelo carinho é, o Cleiton Teles, aqui é a minha produção me lembrando aqui né Alô TV matéria da UPA o Cleiton Teles, programa parabéns pelo programa Carlito Silva excelente qualidade de transmissão Carlito nosso parceiro nosso amigo meu irmão lá da cidade de Porangatu sempre acompanhando a nossa programação em breve nós queremos mostrar aí o seu trabalho, viu, Carlito? Carlito é um artista plástico renomado, com milhares de obras aí, e nós vamos aí fazer uma matéria bacana com ele. O Paulo Sérgio está me saudando aqui. Carlênio Silva, excelente trabalho, abraços para toda a CEPLAN de Goiânia. Mostre logo a matéria dos CPFs eliminados. Já, já, viu? Eu vou mostrar já, já, vamos segurar a audiência. O Paulo Pintor, lógico, Paulo Sérgio, eu conheço você, meu parceiro de profissão, né? para quem não sabe aí, nós também trabalhamos com arte é, o Paulo aí um grande amigo um líder né? sempre antenado na política do Estado de Goiás é, um grande abraço e obrigado pelo carinho da sua audiência tá bom vamos para o nosso primeiro intervalo na sequência então eu trago aí para você a giro de notícias vai rodar o vídeo é a Beth tá furando até meu suspense que não comercial e eu volto Super promoção do Dia dos Pais, só ótica e alô TV. Passe agora um WhatsApp para esse número e você já está concorrendo a um óculos Ray-Ban original e também a um óculos de grau oferecimento aí da só ótica e também da sua alô TV. Presentei o papai com a só ótica e com a alô TV. Passe agora um WhatsApp e diga que viu aqui esse anúncio. Você, que me cobria toda noite, que me perguntava se eu estava bem, que me passou valores, princípios e habilidades com muita alegria e disposição, que apesar de todos os seus problemas e cansaço, sempre teve tempo para ser o meu herói. Feliz Dia dos Pais! É isso, né? Parabéns aí a Turbinete Telecom, a nossa parceira número um aqui, o canhão da internet aqui de Senador Canedo, internet de fibra ótica para você. Não fique, olha, a, a, a Turbinete, não vamos, já voltamos, viu? Fique com a Turbinete, que essa é nossa, é original e com certeza é muito melhor aí você prestigiar aquilo que é nosso. Um grande abraço ao Pedro Ernesto, parabéns. Linda mensagem aí para o Dia dos Pais da Turbinete Telecom, nossa parceira. Eu quero lembrar a você que domingo agora é Dia dos Pais e nós estamos com uma super promoção em parceria com a Só Ótica. Só Ótica, 38 anos aí no mercado de óculos e ótica aqui em estado de Goiás, sete lojas para melhor lhe atender e está presenteando você aí com um óculos Ray-Ban original da Só e também aí um óculos de grau com armações e lentes. Para você. Tá aí o telefone nove É só você mandar um WhatsApp nesse número agora, para você concorrer na próxima sexta-feira. Nós vamos fazer o sorteio ao vivo aqui e tem que deixar a seguinte mensagem lá no Zap. Eu vi na Alô TV. Só isso, o seu número já vai para a urna. Você vai concorrer, concorrer. O sorteio será ao vivo aqui com um dos diretores lá da sua ótica. É o meu amigo Cristiano Batista vai estar conosco ao vivo aqui no estúdio, realizando esse sorteio. E as, as pessoas continuam aqui ligando, agora não dá para atender, já já a gente retorna. Pessoal, olha, lembrando, já já você vai acompanhar comigo esse vídeo chocante, onde alguns marginais, ontem aqui em Senador Canedo, foram até a Vila São Sebastião, mataram ali, é, um, nas proximidades da Vila São Sebastião, mataram um comparsa, lá, um inimigo, né, um traficante rival, se deslocaram para até o conjunto Morada do Morro e lá executaram o outro. Aí que foi o problema. Além deles entrarem na casa da vítima, é, desse rapaz que era um outro delinquente, mas lá a família dele não tinha nada a ver. Mataram o rapaz na frente da família. Você vai ver tudo, já já, aqui em detalhes para você, esse vídeo chocante após assassinar o rapaz. Eles foram perseguidos aí pela polícia militar, houve troca de tiros e, graças a Deus... Quem levou a pior foram os bandidos, foram dois é, delinquentes aí que morreram no confronto com a Polícia Militar. Mais uma vez aqui, os parabéns para a Polícia Militar do Estado de Goiás e você vai acompanhar já já essa matéria. né? Amanhã, a estreia do programa Nossa Gente. Olha, o programa Nossa Gente é um programa muito bacana que nós vamos estar apresentando aqui, viu, Baltazar? O Baltazar está ali no estúdio aguardando para a nossa entrevista. Baltazar, que é presidente da AMA aqui de Senador Caneiro, uma das. Dos pioneiros também aqui da nossa cidade. O programa Nossa Gente é isso: é reviver aqui, é mostrar as pessoas que construíram esse município, que fizeram desse município essa grande, maravilhosa cidade. Nós vamos aqui trazer toda essa história nas nossas lentes para você, e quem vai comandar aqui é o Ezequiel Matias Elesbão, né, outro pioneiro, é comandando o programa ao lado aí da Maria Eterna do Nascimento, a filha do Eterno, né, Eterno Navega, um grande companheiro, um cara que fez realmente a diferença nesse município, e nós temos um muito orgulho de trazer essa programação aqui para nossas telas, e vai ser muito bacana a estreia amanhã. Obrigado pela lembrança aí, Maria Eterna. O Robilson Câmara, obrigado aí, parabéns pelo programa. A Suzy Alves, boa noite, amigo. Leno, boa noite, Suzy. A Suzy também, que faz um campeonato lá. É domingo agora, final? Manda aí para nós as informações, Suzy. Queremos estar lá cobrindo. Olha, antes da matéria aí do assassinato, vamos segurar um pouquinho a audiência. Que não saia daí, compartilhe esse vídeo, nos ajude a alcançar mais pessoas. Mande aí o seu recado, que nós teremos um imenso prazer. Já já a matéria aí desse assassinato, que é onde os bandidos filmaram a execução da sua vítima e logo após foram mortos pela Polícia Militar. Aqui em Senador Canedo, no conjunto Morada do Morro, sabe? É incrível, mas é isso que aconteceu. E parabéns mais uma vez à atuação brilhante dos nossos policiais. E eu quero mostrar uma matéria bacana para você. Olha, a nossa equipe esteve ontem lá na UPA, Unidade de Pronto, pronto Atendimento é, de Emergência. É, então é isso. A UPA lá estava com muita tranquilidade no atendimento. É. As pessoas estavam levando lá no máximo, em média, 10 minutos para serem atendidas Vários especialistas lá aguardando a população Cinco médicos, a Beth me informa aqui Vamos rodar a matéria e você acompanha aí, que bacana Parabéns à administração do senador Canedo, que está fazendo a diferença E aí, com certeza, quem ganha é o povo que paga os seus impostos Pode rodar Apesar de estar enfermo, o aposentado José Ferreira é só alegria e se diz bastante satisfeito com o atendimento que está recebendo na UPA do senador Canedo. Eu nunca fui atendido na cidade, agora eu fui atendido aqui. ó. O atendimento é valioso. Você é sincero, eu nunca fui atendido para ser atendido, isso aqui é para nós. Foi para mim atendido. Os pessoal se que é atendendo. É muito, é, muito, é muito valioso com a gente, é muito educadinho com a gente, atende a gente com muita felicidade, com muita alegria, entendeu? É, não fecha a cara para você ah, atender nós, não. E quem é de casa reforça o bom atendimento do UPA. Eles fui bem atendidos, pessoal, que são uma equipe maravilhosa. Os investimentos feitos na saúde estão possibilitando mais qualidade no atendimento e menos tempo de espera. Esse mês de agosto está bem tranquilo, o mês de julho também foi um mês bem tranquilo. Nós estamos contando com a equipe completa, já tem algum tempo, né? Nós temos cinco médicos atendendo na unidade, tendo em vista que são quatro clínicos geral, um pediatra e um ortopedista fazendo atendimento de urgência e emergência. Mas está super tranquila a unidade, graças a Deus. Ali naquele painel atendimento digitalizado, que facilita? Facilita bastante, até para a gente ter um controle maior da quantidade de pessoas que são atendidas na unidade, quais são do, do município, quais são atendidas de outro município. Também fica até para maior controle disso, em questão de classificação de risco e atendimento médico, né? exames como raio-x e de laboratório também. Fica bem mais fácil para a gente. Todos os dias são cinco médicos atendendo. A boa impressão da UPA é também dos médicos que conhecem a realidade da saúde de outras cidades. Olha, pela realidade que eu conheço dentro de Goiânia, porque eu também trabalho lá, é, não só pela qualidade do atendimento prestado, mas também pela disponibilidade de alguns exames que não temos na, na, na. Talvez até pela diminuição da burocracia aqui em relação ao município de Goiânia ou de Aparecida e também pela velocidade de atendimento. Eu acho que eles estão conseguindo encontrar aquilo que procuram aqui dentro da UPA. E é isso, né? já voltamos ao vivo aqui, direto do senador Canedo, parabéns à nossa equipe, parabéns à equipe da AN, da, da UPA, está é, aqui o presidente da AN, eu já vou conversar com ele, meu amigo Baltazar Fonseca, parabéns aí pela equipe lá da UPA, mostrando eficiência no atendimento, e é importante ressaltar aí que nessa matéria foram entrevistadas várias pessoas de outros municípios, de onde? A? Bonfinópolis... Bela Vista e outros municípios que vêm até Senador Canedo buscar tratamento tamanha a eficiência aqui. É lógico que nada é 100%, não né, um mar de rosa, mas a população tem sido bem atendida, o prefeito tem mostrado aí muito compromisso, principalmente com a saúde do cidadão e nós tivemos a oportunidade de mostrar isso em loco para você, aí através da reportagem da equipe aqui da Alô TV e é isso aí, essa é a nossa missão, mostrar tudo o que acontece na cidade. Quando tiver ruim a gente vai lá mostrar também e cobrar o melhor atendimento para a população. Quero falar agora com meu amigo Baltazar Fonseca, presidente da AMA, vereador licenciado aqui do município e que conduz aí a agência municipal de meio ambiente com muita é, competência, né? Uma equipe lá, é, com certeza compromissada em buscar o melhor para o nosso meio ambiente, educar a nossa população com trabalho aí nas escolas, muita coisa bacana que ele vai nos contar. A partir de agora, boa noite, Baltazar. Obrigado pela sua presença. Boa noite, Leno. Agradeço a você e toda a sua equipe, que sempre tem nos atendido com toda a categoria que este programa merece. Certo. Olha, falar em categoria, parabéns lá pelo trabalho que você vem desenvolvendo lá com muita categoria, junto com a sua equipe. E são muitas conquistas aí. Vamos começar falando, Baltazar, do nosso viveiro municipal. Está tudo pronto? Graças a Deus. Depois de muito tempo, lendo uma luta imensa, e um desejo muito grande do, da nossa promotora de justiça, né, do Ministério Público Municipal, doutora Marta Loyola, da Vara do Questão Ambiental, que tem sido uma parceira nos ajudando com recursos para a construção desse viveiro, é, chegamos a fase final. Hoje o Viver já é uma realidade, já estamos já operando de lá do Novo Viver, tá Qualquer momento que você, sua equipe quiser nos acompanhar é lá, um prazer. André, um... deixo aqui o nosso convite. Tá? É, em breve teremos a data. Vamos estar mandando para você, convidando vocês para participar conosco de um café da manhã e a inauguração desse grande viveiro para a produção de mudas, de aproximadamente 30 mil mudas nativas, para que a gente possa trabalhar ainda mais com a recuperação de nascentes e das matas ciliares e degradação ambientais do nosso município. E esse trabalho já está em andamento, essa recuperação das nascentes aí, junto com a. Com a... A nossa companhia de água aqui, a Sanesc, parece que já vem desenvolvendo o um trabalho desse, não é isso, Baltazar? Sim, nós temos um. Iniciamos aí a pedido do prefeito, né, nosso amigo Divino Lemes, mandamos para a Câmara Municipal a criação do projeto, Programa é, de Produção de Águas. E através desse projeto aí, nós já estamos trabalhando e estamos agora. Iniciando novos trabalhos. Só para você ter uma noção, Leno: estamos concluindo um grande levantamento, é, um projeto completo de todas as nascentes do nosso município. E aonde é prioridade para se iniciar o projeto? Olha, muito bacana, porque essa preocupação aí com a proteção das nascentes vai evitar que no futuro próximo aí nós possamos ter aqui um caos no abastecimento. Isso não é um privilégio, ou se isso pode ser chamado de privilégio, de senador Canedo, mas a água está acabando no mundo inteiro. Então essa preocupação aí mostra que nós estamos é, é, preservando até as próximas gerações que vão ocupar esse, esse espaço aqui. Sim, Leno, e é uma das grandes preocupações do nosso prefeito de Lemes e da dona Laudene Lemes e do novo gestor lá da pasta da Sanesc, nosso amigo Elver, professor Elver, toda a sua equipe muito engajada e profissional, eles têm preocupado é, dia e noite para a manutenção do sistema para que não venha faltar água. E Senador Canedo, graças a Deus, com todos esses investimentos e com a preocupação das preservações, graças a Deus não tem faltado água e eu espero que esse ano, com certeza, com todos os investimentos que o nosso prefeito e o nosso amigo Evo têm feito na Sanesc, não vai faltar água para o cidadão de Senador Canedo. Olha, eu estou conversando aqui com o presidente da AMA, a Agência Municipal do Meio Ambiente, Baltazar Fonseca, e já, já, você que está chegando na nossa transmissão agora, nós vamos mostrar aqui a ousadia de alguns traficantes ontem que executaram um comparsa ou, ou ali um rival do tráfico de drogas aqui no Morada do Morro e tiveram a ousadia de filmar a ação. Após a execução, eles já tinham executado um outro rapaz de um outro ponto, senador Canedo, a polícia militar competentíssima aqui de Senador Canedo, é, em perseguição a esses bandidos, acabou aí por confrontá-los, né, Eles atiraram na polícia e acabaram levando a pior aí, foram alvejados e foram a óbito dois desses elementos aí que tiveram essa ousadia na data de ontem aí, aqui na cidade de Senador Canedo. É, já já, não saia daí compartilhe esse vídeo que nós vamos comentar essa tragédia, mas com certeza aí é que a polícia militar Fez um excelente trabalho e é, é bom lembrar: você que quer aí, é, cometer crimes, não venha para Senador Canedo, porque aqui nós temos uma polícia eficiente e o crime aqui é tolerância zero. Baltazar, uma outra preocupação é muito grande é com descarte. Cada vez maior as coisas vêm hoje em embalagens descartáveis, as pessoas é, é, produzem, cada um de nós, muito lixo. Nós produzimos muito lixo a cada dia. É, e nós temos aí um aterro sanitário muito eficiente dentro das todas as normas, mas que se não tiver aí uma conscientização da população nesse descarte de, de tanto lixo, poderemos aí em breve ter o nosso aterro sanitário ali com a sua capacidade comprometida. E você me dizia agora há pouco antes de começarmos a entrevista de um grande trabalho que você está desenvolvendo aí para implantar a coleta seletiva. Como é que está isso? Leno, realmente é uma grande preocupação. Em 2017, quando assumimos, o nosso aterro sanitário nem poderia ser chamado de aterro. Né? Como nosso prefeito mesmo disse por várias vezes, nós herdamos um lixão e não um aterro. E nós trabalhamos muito de 2017 para cá, junto com o prefeito Divino Lemes, para que a gente possa dar uma qualidade melhor naquilo ali. 2018, não sei se você lembra, mas graças a Deus, é, devido aos investimentos que ali fizemos, foi possível realizar um almoço para as autoridades ali no, no nosso aterro sanitário, tão bem cuidado que ele é e tão bem gerido. Mas nós temos um controle ali, no de aproximadamente média de 90, 92, 94 toneladas de lixo descartados dia Por no dia. aterro. Isso. É muita coisa. É muita coisa a vida útil do aterro é, se compromete e nós temos preocupado com isso, sem falar que hoje a legislação já determina o trabalho da coleta seletiva. Então, para dar uma vida útil melhor ao nosso aterro sanitário, reduzir o que se descarta ali, o que é enterrado ali, é, que muitas das vezes são mercadorias que valem dinheiro né, para cooperativas. É, até vir a, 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 essa reciclagem trazer aí é, rendimentos para as pessoas que trabalham com esse produto. Sim, Senador Canedo, recentemente nós fizemos um levantamento, Leno. Nós tivemos aproximadamente de 17 a 19 é, famílias e empresas que trabalham com reciclagem, Senador Canedo. E toda esse, essa campanha vai trazer, é, é evitar duas coisas: trazer o desperdício e o, e o acúmulo de lixo para o nosso aterro, comprometendo a sua vida útil, e separar esse material para que possa, além de gerar trabalho e renda para essas pessoas. Proteger o meio ambiente. Com certeza, porque um plástico que é jogado de qualquer forma, a, a degradação é muito grande, é a questão ambiental, o, um papelão, né, o vidro, né, então assim, o alumínio, isso tudo pode ser convertido em recurso. E é uma preocupação do nosso prefeito, é isso. Nós trabalhamos essa coleta seletiva, vem aí a nova coleta seletiva, que nós vamos iniciar ainda esse ano, com fé em Deus, para que a gente possa, então, dar uma vida útil ao nosso aterro sanitário e poder contribuir com as pessoas que dependem disso, que são os catadores. Outra pergunta que chega para nós aqui no nosso WhatsApp é o Ricardo Santos, lá da Vila Galvão, quando vai ser inaugurado e entregue o parque lá em definitivo para a população. Inclusive, Leno, eu quero cumprimentar toda a população ali daquela região. Uma grande obra, Leno, e dá gosto. Dá gosto quando você passa ali à noite. As famílias está estão lá, muito bonito, né? Tá totalmente bonito. iluminado. É, as famílias ali fazendo suas caminhadas junto com seus filhos. Então, está muito bonito. Eu quero avisar a população, aproveitando a sua audiência, a para é, avisar a população que a data já está Sendo definida com o senhor prefeito, estamos contratando é, todo o equipamento necessário para nós fazermos ali uma grande festa naquela inauguração ali. E pode ter certeza, morador, cidadão da região de, de, da Vila Galvão, você vai receber um convite na sua própria casa. Cada casa vai ser visitada e entregue um convite para aquela inauguração. Ah, e o prefeito prometeu uma grande festa, nós estivemos lá é, na sexta-feira passada, com esse programa também muito bacana da prefeitura. Que é a Cidadania nos Bairros, e ele, na hora do seu discurso lá, falou que quer fazer uma grande festa, e o povo merece, né? uma obra que vai entrar para a história daquela região, e muito aí, é, é, desejada né? por toda aquela população. Então, nós estaremos juntos lá transmitindo essa festa de inauguração, e eu quero aqui também parabenizar o nosso prefeito por conclusão dessa obra importante lá para toda aquela região da Vila Galvão. É um grande benefício. E também uma outra obra que vai beneficiar muita região, está em pleno desenvolvimento. Eu passei por lá hoje, é a Avenida Progresso, que é a avenida aqui da nossa TV, que sai aqui no cemitério de Senador Canedo, e vai seguir e dar direto ali na Vila Galvão. Vai ser uma pista belíssima, de última geração. Muita coisa bacana aí para a gente mostrar para a nossa população. O pessoal tá mandando muito recadinho aqui no nosso WhatsApp. Muito obrigado a vocês. É... A Milana Benevides, trazendo para nós outra informação, obrigado. O Denivan Batista. Quando vai terminar o centro esportivo? Quando vai terminar a obra do Morro Santo Antônio? Ó, um trocadilho aqui, quando elas ficarem prontas. Mas brincadeira, viu, Denivan? Obrigado aí pela sua participação. Nós nos comprometemos com você, que é nosso telespectador, tem o nosso respeito, de trazermos aqui o secretário de Infraestrutura, Toninho Granato, que já esteve aqui conosco, e para buscar essas respostas aí. O cidadão merece, e com certeza são obras aí de extrema necessidade. Então, é uma outra pauta, e nós vamos buscar as respostas da finalização, da entrega dessas obras, que são obras aí também muito desejadas e esperadas pela nossa população. Viu, Denivan? Obrigado aí pela sua participação e pelo seu carinho. Está ah, é, falando lá que as máquinas estavam no morro, depois não está. O Lamberto de Souza, os panfletários, no intento de divulgar, surjam muitas nossas portas e calçadas. Não precisamos de quatro informativos com o mesmo conteúdo. É uma reclamação aqui do Lamberto de Souza, não é? Pastor Lamberto, ele também que é da Polícia Militar. Tenente, né? Tenente Lamberto, se eu tiver errado, o me corrige aí. É, falando aí sobre esse material publicitário. É, vou aconselhar você, empresário, anuncie aqui na Alô TV que aqui é limpo e protege o meio ambiente. É, mas vamos lá. É uma fiscalização também nesse sentido da AMA, sobre a distribuição de material. Outra coisa que também chega muita reclamação aqui, Baltazar, você que é vereador licenciado, podia ver essa questão. A poluição visual está começando a tomar conta de senador Canedo. São muros. Eu sei que o empresário precisa anunciar, mas é uma propaganda que agride. Né? Da mesma forma que carro de som, aqui tem uma escola, é, eu quero inclusive começar a filmar. Porque o pessoal passa aqui com som ligado, não respeita a área. Inclusive, vou pedir para o secretário de, de sinalização, aí, o, o doutor Claito, lá da SMT, que sinalize aqui com aquelas placas de proibição sonora. São muitas áreas aí que precisam de regulamentação. Como é que está essa, essa história? Leandro, abraço aí para o pastor Lamberto. Pastor Lamberto, que foi e sempre será um meu pastor, né? Congregamos muito tempo junto aí. Então, abraço, viu, pastor Lamberto. Ah, nós temos trabalhado muito nessa, na fiscalização nesse sentido, viu, Leno? Principalmente das planfetagens que o pastor Lambert está falando aí. É, Para você ter uma noção, a prefeitura vai e reforma os pontos de ônibus e fica tudo limpinho, tudo arrumadinho. Imediato as pessoas vão lá colar os seus panfletos Esse ali naquele chá, lugar. É, é não sei o que, forró das, das, das comadres. E vocês vão lá e atuam? Sempre, sempre. Nós temos ido com. A, a equipe é pequena, como você mesmo sabe. Estamos aguardando o um concurso público que em breve vai sair aí para que a gente possa sonhar num plantão de 24 horas. Mas e dentro do possível a gente tem feito sim. Nós temos ido, recolhido este panfleto, entrado em contato e temos tomado providências. Para você ter uma noção, um caso que aconteceu aqui, relembrando. Entramos em contato com um pessoal que estava fazendo planfetagem em Senador Canedo. Você sabe de onde era a empresa? De Anápolis. de Anápolis. De Anápolis, aqui em Senador Canedo, sujando e bagunçando a nossa. Nós estamos desenvolvendo um sistema que vai ser implantado, está sendo concluída a licitação. E esse sistema, além de fiscalização e também o, o cidadão solicitar todo o trabalho sem ter que ir na agência, todo o serviço da agência, ele vai poder solicitar via internet, né, via um site da agência. É, além do trabalho de fiscalização, nós vamos ter essa, essa janela aí para o cidadão. Ele mesmo vai poder fotografar e fazer a sua denúncia online no sistema que vai ter servidor pronto para isso, vai ser repassado imediato via sistema também para o fiscal, o fiscal que já tiver na proximidade já vai estar tomando as providências. Oh, está sendo licitado esse sistema e autorizado pelo prefeito. Eu quero combinar um negócio com o Tico aqui. O dia que você for fiscalizar uma situação dessa, nos convide para acompanhar, entendeu? Deve ser muito legal, o cara está lá, frente-se chaca, cola lá no ponteão, de repente o cara atende, achando que vai vender a uma, uma chaca, Fala, tudo bem, aqui é a AMA. A gente quer acompanhar uma situação dessa. Viu o pessoal participando aqui... É. O Léo Salvatti também perguntando aqui quando vai terminar o viaduto lá da Vila Galvão, que só fez a inauguração. Na realidade, Léo, o que foi feito foi o lançamento da obra. Nós já cobramos posição da prefeitura. Parece que teve um problema com a construtora, a, com a mas já foi solucionado. Nós vamos buscar a resposta amanhã no programa. Eu trago essa resposta para você. Pode me cobrar. O Ricardo Rucão, meu amigo lá de Goiânia, está perguntando aqui, a Nápoles fazendo propaganda aí, qual o interesse? Senador Canedo, meu amigo Rucão, é a quarta cidade mais importante de Goiás. Uma população de mais de 120 mil habitantes. Ou seja, todas as empresas de fora têm interesse em anunciar algo aqui, em buscar o público aqui, nesse caso. Você não entende direito. Era uma empresa estabelecida em Anápolis que entregava os panfletos. Exato. Não é a loja de Anápolis que fazia. É a empresa de divulgação, de panfletagem, é da Oi, é da, das, das telecomunicações, dessas grandes empresas que vêm anunciar aqui em busca dos seus clientes. Eu acho que é importante é, que as pessoas possam ter esse espaço para divulgar mas que seja tudo dentro da legalidade. Com certeza. E, inclusive, esse mesmo episódio, Leno, a nossa fiscalização entrou em contato com a empresa, os servidores que foram contratados para fazer a panfletagem ainda estava com o veículo do ensinador Canedo, foram determinados pela empresa de Anápolis para recolherem. E eles recolheram. É isso aí. Olha, eu estou conversando aqui com o meu amigo Baltazar Fonseca. Baltazar, eu vou pedir uma brechinha aqui na nossa conversa. A audiência está muito boa e as pessoas estão na expectativa aí de assistir esse vídeo que nós vamos passar a partir de agora. Depois eu volto para concluir a entrevista aqui com o Baltazar. É, em respeito a você com o nosso telespectador, eu peço a partir de agora, compartilhe esse vídeo. Nós vamos é, mostrar para você a ousadia né, desses bandidos que atuaram aqui na cidade de Senador Canedo, é, brigando ali por pontos de tráfico de drogas, segundo a Polícia Militar nos informou, e acabaram por executar dois, dois é, rivais. Um Lá nas mediações da Vila São Sebastião e um segundo aqui na Morada do Morro. Aí que vem o mais grave. Na Morada do Morro, eles filmaram as execuções, invadiram a casa do rapaz e o executaram na frente de toda a sua família. São cenas chocantes. A gente pede licença para você. E a partir de agora, você vai acompanhar conosco. Deixa a audiência subir mais um pouquinho aí. 19, estou contando aqui. Me ajude aí, compartilhe o vídeo. Para que a gente possa mostrar para você aí essa situação. Vamos lá? Pode rodar. Está sem áudio em preservação, Aí há, há, há gritos né, de desespero da mãe, do, do rapaz, de criança chorando, foi uma barbaridade, mas eu vou comentando aqui, pode soltar. Então aí é o momento que os bandidos chegam na casa, ali na morada do morro, né? É, existe ali dois quartos, um entra no quarto, esse aí fala: não, não é aí não, não é aí não, e vai pro, quase que mata a pessoa errada, vai para o outro quarto, a mãe da pessoa. Tem o áudio aí dos tiros? Dá para colocar? Está sem áudio? Não, tá, está sem áudio, põe respeito né, à família do rapaz. Aí o momento da execução, né, o pessoal aí é, entra e acaba executando esse bandido, mas aí acabaram por é, encontrar aí é, com, a, com a própria morte, né? E após essa ação, eles em fuga foram confrontados aí pela polícia militar e eles dispararam de duas armas de fogo. É, foi uma ação assim bárbara, né? Na frente de crianças, de familiares lá do rapaz, ou seja, eles julgam, executam a própria pena e não estão nem aí, ou seja, pena de morte existe sim no Brasil, né? Existe sim no Brasil. Já já eu vou mostrar de novo para você que está chegando agora essas cenas, mas eu quero ressaltar aqui é que a polícia militar, a polícia civil aqui de Senador Canedo é muito eficiente, não tem chance para bandido. Já já você que está chegando agora, vamos mostrar de novo aí. Pode mostrar que o pessoal está chegando na live aí agora, gente. Foi uma ação bárbara que aconteceu ali. No conjunto Morada do Morro, aí a casa do rapaz, lá no conjunto Morada do Morro, tem criança, tem pessoas ali da família dele. Os bandidos entram no quarto. Nesse momento, um grita: Não, não, não é esse aí, não, né? E olha lá, com a arma em punho. Eles voltam e vão para o outro quarto onde o rapaz tentava se esconder lá na cama. E aí entram e executam o crime na maior crueldade, na maior. Frieza, a mãe do rapaz gritando, pedindo clemência, pedindo que não, crianças gritando, chorando, e eles executam e sem dó nem piedade executam barbaramente um comparsa do crime e é isso que eu quero alertar aos nossos jovens. Pode voltar para mim, tá bom, vamos preservar aí. Obrigado a você que acompanha aqui a nossa programação, nós temos muito respeito pelo nosso telespectador, mas é uma cena que precisava, já está também amplamente divulgada. É, várias televisões mostraram aí hoje é, sites repercutiram mas nós tivemos aqui a, a colocamos isso na pauta porque o nosso motivo é só um parabenizar a ação da polícia que após essa frieza, essa crueldade desses bandidos em confronto com a polícia eles levaram a pior, e aí foram também mortos pela polícia na sequência desse crime. Eles mataram duas pessoas na noite de ontem. Esse crime aí, na hora que eles filmaram isso aí, eles já estavam vindo de um outro assassinato. Eles já tinham matado um rapaz lá na Vila São Sebastião. Ou seja, tribunal do crime. Né, executa, chega a ordem, e o pior de tudo, é que essa ordem vem lá de dentro dos presídios. É incrível como esse pessoal aí acha que pode fazer qualquer coisa, mas... É importante ressaltar que nós temos aí a nossa Polícia Militar eficiente, a Polícia Civil muito competente. Um grande abraço ao delegado aqui de Senador Canedo, Dr. Emerson Moraes, um grande amigo, um grande parceiro, sempre aí agindo no rigor da lei contra a bandidade. Tá bom? Obrigado aí às pessoas que estão comentando aqui. É, a nossa produção está respondendo aqui, já já eu vou ler. Pessoal, é isso aí, né? O Rucão está dizendo, plantou, colheu. É, o que, que o Léo Salvatti quer saber? Uma pergunta que não se cala, por que a moradia era para pessoas de baixa renda lá nos pés do Buriti e tem caminhonete nova e muita pessoa precisando, não conseguiu. Léo, é o seguinte: nós conhecemos todo esse processo, é um processo feito com muita lisura, são pessoas que vêm aí há mais de 10 anos lutando por aquele empreendimento, a ama. Também todos os órgãos da prefeitura intervindo ali na, na entrega daqueles apartamentos. Ou seja, é um cadastro que foi feito há mais de 10 anos, respondendo a sua pergunta. Outra coisa, às vezes, uma imagem não é, retrata a realidade. Se a pessoa tem um carro, às vezes pode ser da empresa, pode ser de um parente, pode ser dela mesma. Hoje, um comprar uma caminhonete aí não é coisa tão impossível para qualquer um, não. Talvez a pessoa, nesses 10 anos, pode ter melhorado de renda. Aí é um caso para que se você tiver uma denúncia formalizada passe para nós nós teremos imenso prazer de ir lá e formalizar a denúncia porque essa é a forma correta o cidadão é, às vezes na suposição você pode cometer alguma injustiça né ah você viu um carro lá alguma coisa assim e já deduz que o cara não precisa então vamos averiguar se você tiver alguma denúncia consistente conte conosco aqui para que nós possamos averiguar porque também nós não compactuamos com a injustiça, não, viu, meu irmão? Você está certo aí no seu questionamento? Eu só te peço, se você tiver alguma forma, uma informação real e, e contundente, passe para nós que nós teremos o um imenso prazer de acompanhar uma investigação junto ao Ministério Público para saber se foi doada ali alguma coisa indevidamente. Mas, no nosso conhecimento, são pessoas que estão lutando ali há muitos anos para ter o direito à sua moradia, e eu acredito que não está tendo isso lá, não, viu? Nós vamos averiguar... Vamos inclusive perguntar para a síndica lá, a, a, como é que é o nome da menina? Está sempre aqui na nossa lá, Milana. a Milana, né? E tem a, a outra síndica lá, nós vamos buscar, tá bom? Obrigado pela sua participação, Léo. Obrigado. Presidente, é triste, né? A gente como pai de família presenciar uma história como essa aí, a gente busca cada vez mais a paz. Eu sei que o senhor aí é um é um homem temente a Deus, um servo de Deus que segue aí é, é, o Evangelho de Cristo. E ver toda essa maldade tomando conta aí, nos, nos aperta o coração. É lamentável, né, Lamentável mesmo. É, com disse o nosso participante aí, né? Plantou, colheu, né? É. Mas vamos falar de coisa boa, eu vou pedir um intervalo para servir um copo de água aqui, que eu quero saber um pouco mais aí das ações que a AMA vem desenvolvendo nas escolas do Senador Caneta, também, um programa bacana, e as outras novidades. Que a AMA está implantando aí na defesa do nosso meio ambiente. É 30 segundos e nós já voltamos. Viver em Senador Canedo está melhor que nunca. Isso porque a atual gestão está fazendo muito mais pela nossa gente. Prova disso é a obra da Avenida Progresso, que em breve será entregue totalmente asfaltada, com iluminação e duplicada, para dar a você um trânsito seguro e ágil entre a Vila Galvão e a região central de Senador Canedo. E tudo isso com recursos 100% municipais. De 2017 a 2020, tudo o que a gente faz é por você. Prefeitura de Senador Canedo, Nova Cidade. E aí, já estamos de volta. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Essa é a Alô TV que chegou só para você. É muito orgulho de mim, de toda. Meu aqui, né? Muito orgulho meu e de toda a minha equipe em fazer esse trabalho cotidiano aqui para você, de trazer uma informação é, original é, daqui da nossa cidade, Senador Canedo. Retratando aí para você os acontecimentos do Brasil, do mundo, do estado de Goiás, sempre com muita alegria e com muita determinação, que é o que nos guia aqui todos os dias para fazer esse trabalho. Lembrando a você que nós estamos transmi transmitindo ao vivo, de segunda a sexta-feira, a partir das 17:30 vários programas, Palavra e Louvor, um programa gospel maravilhoso no comando da pastora Rosane Seixas. Vale a pena você assistir. Temos aí. O programa Alô Saúde, no comando aí do doutor Fernando, Fernando Peloso. Temos também o Alô Esporte, comandado com muita competência por Edivaldo Barbosa, Charles dos Anjos e agora no time de comentarista aí o Sérgio Bravo Júnior, mostrando o seu talento aqui comentando futebol. E também o nosso programa jornalístico de todos os dias. Ainda temos o programa Arena Esportiva, que é comanda comandado pelo Luciano do Esporte. Valorizando as pessoas do esporte local aqui de Senador Canedo, todas as modalidades, os professores, as ações, o atletismo e tudo mais. E agora, a partir de amanhã, você conta com mais dois programas aí na nossa grade. Estreia: o Mulheres Conectadas, que é um programa aí que vai ser comandado pela nossa jornalista Elizabeth Teres Marinho, que vai falar aí do universo feminino, de moda, de beleza, de saúde, entrevistas bacanas com as mulheres empoderadas. E também amanhã estreia o programa Nossa Gente, comandado aí pela minha amiga Maria Eterna do Nascimento, na companhia do Ezequiel Matias e Lesbão, duas celebridades aqui da nossa cidade, celebridades no sentido de serem pessoas raízes aqui do nosso município, que ajudaram junto com as suas famílias a construir essa cidade maravilhosa, e eles vão mostrar todas essas outras pessoas que construíram, que constrói a nossa cidade. Muito bacana, na sexta-feira estreia o programa do meu amigo professor Guilherme Toledo, o Canedo Encanto. O Canedo Encanto vai mostrar aí a cultura, a música, a gastronomia, entrevistas bacanas, muita coisa legal chegando aí. E tem mais coisa na área aí sendo projetada pela nossa equipe, tá bom? Agradecer aqui a participação do Ricardo Rucão, da Andrea Bartras, aqui falando, respondendo ao nosso telespectador. Canedo Net, olha, o melhor informativo da internet, depois do Alô Canedo, é o Canedo Net, tá bom? Meu amigo Juarez, grande abraço. A Adréia me mostra ali agora mais de 6.600 pessoas acompanhando é, desde o início a nossa transmissão. A Sueli Alves, boa noite, para, parabéns, programa Nota 10. Aqui está dizendo o Tiago Moura, outro competente aí, auxiliar, secretário do prefeito Vino Lemes. Da mesma forma que o meu amigo Baltazar vem fazendo um grande trabalho no meio ambiente, o Tiago Moura é um dos camisas 10 aí do prefeito, jogando para mostrar todos esses feitos da administração aí para o contribuinte, que é o seu o patrão, o patrão dele, o patrão do prefeito, o patrão dos vereadores. Somos nós que pagamos os nossos impostos e precisamos, sim, da melhoria do nosso município. E a nossa missão aqui é mostrar tudo isso e também de cobrar aquilo que não está acontecendo a contento. Baltazar, voltando para a nossa pauta aqui, que é o meio ambiente, as ações da AMA, é, me diga um pouquinho agora sobre esse trabalho de educação ambiental que é desenvolvido nas escolas. Quero aqui mandar um abraço para o nosso secretário de é, comunicação, Thiago Moura, grande homem mesmo, parceirão, inclusive está nos ajudando muito no desenvolvimento aí da da figura, né, do da publicidade da nova coleta seletiva. O Leon, quando a gente tem um lema de trabalhar que sem o conhecimento, sem a educação, ninguém aprende, né? E 2017, quando chegamos na agência, já existia ali uma educação, mas não tinha tanto respaldo. E nós foi o primeiro carro-chefe que nós iniciamos ali. Demos toda a estrutura e estamos dando toda a estrutura para que a educação ambiental chegue nas escolas. E hoje, graças a Deus, através da, da nossa diretoria lá, do Felipe, nosso diretor, o qual manda um abraço, da nossa gerente de educação ambiental, que é a professora Daniela, professora eh, Ana Paula, o Sr. Divaldo, pessoas totalmente comprometidas em levar com nossos parceiros, a educação ambiental a todas as escolas. Atendemos hoje escolas do município, estamos atendendo também as escolas estaduais através do Adriano, diretor de fiscalização, também à noite, tá na educação ambiental. E também hoje levamos a... temos a parceria da PUC, parceria de muitos outros locais aí, para que a gente possa estar levando as crianças e educando eles. Levamos na. Na nossa estação de tratamento de água, ensinamos através da educação ambiental como é a dificuldade que é para tratar uma água, para que as crianças possam ajudar com a sua família a preservar e a conservar, né? é, não gastar demasiadamente a água, para ver o tanto que é difícil. E eles têm gostado muito, temos levado lá no aterro para ver o destino final de tudo aquilo que nós consumimos como que é o destino final ali e temos levado também parques eh, tanto estaduais quanto os nossos aqui municipais a nossa equipe tem sido muito comprometida com a questão da nossa educação ambiental e agora vem um novo desafio aí para nossa educação ambiental que é trabalhar com a população do senador canedo a coleta seletiva, a coleta seletiva que muito vai ter perfeito. que ser de porta em porta de casa em casa e trabalhando com o nosso cidadão, direto com o nosso cidadão. Então, esse é um projeto que já estamos trabalhando com a nossa educação ambiental, discutindo para, nesse semestre ainda, iniciarmos. Tá bom, conte conosco aqui, viu? Nós entramos de casa em casa aqui, senador Canedo, e a nossa eficiência é muito grande. Olha aqui, ó, a resposta já chegou, a síndica lá, a Milana Benevides, diz assim, respondendo a denúncia do Léo Salvati, falando que lá nos prédios tem pessoal... Com um caminhonete nova e tal, e que isso é meio suspeito. Só porque tem uma caminhonete nova lá, eu acho que. Mas respondendo aqui, viu, Léo, a Milana diz o seguinte: ela é síndica lá e acompanhou todo esse processo, é, uma das contempladas, né? Isso mesmo, Leno Silva, o processo para selecionar as famílias beneficiadas pelo Programa Federal, Minha Casa, Minha Vida, faixa 1 é rigorosa. Segue todos os critérios e exigências da Caixa Econômica Federal que seleciona famílias de baixa renda inscritas do Cadastro Único. São famílias acompanhadas pelas assistentes sociais do município, porém avaliadas com toda a documentação para comprovar a veracidade e a necessidade dos contemplados. Está dada aí a resposta em relação a essa suspeita que pairou no ar aí de às vezes um automóvel é mais valioso lá estacionado. Acho que nem entregou as casas ainda, o pessoal nem mudou para lá ainda, né? Acho que não, né? A gente está esperando uma festa de inauguração aí, mas é isso. A resposta veio aí a, a, a tempo e a hora. Meu amigo Léo Salvati, um grande parceiro aí, sempre acompanhando a nossa programação, um leitor aí, antigo do Alô Canedo. Obrigado pela sua participação. E nós estamos aqui trabalhando para trazer sempre à tona a verdade. Doa a quem doer. Meu amigo Baltazar, olha, eu quero aproveitar a sua companhia, nosso horário já está acabando, vamos rodar agora o giro de notícias que foi produzido aí pelo nosso departamento de jornalismo, comandado pela Elizabeth Teles Marinho, para você acompanhar as últimas notícias que aconteceram em Senador Canedo, em Goiás, no Brasil e no mundo. Pode rodar. Vale no Silva, vamos aos destaques desta quarta-feira e olha só, vamos começar falando de coisa boa. A Prefeitura de Senador Canedo que anunciou na manhã desta quarta-feira a abertura do concurso público. As inscrições que serão realizadas de 9 de setembro a 10 de outubro, né? Esse concurso aí 001/2019 visando a seleção de pessoal para preenchimento de vagas e cadastro de reserva em diversos cargos efetivos do Poder Público Municipal, Poder Executivo. E essas vagas que serão divulgadas na internet. E o juiz corregedor Paulo Eduardo de Almeida, sócio do Tribunal de Justiça de São Paulo, determinou a transferência do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Para a Penitenciária 2 de Tremedé, José Augusto César Salgado, conhecido como Presídio dos Famosos, localizado no interior de São Paulo, onde deve cumprir o restante de pena de 8 anos e 10 meses por condenação na Lava Jato, no caso do Triplex em Guarujá, no litoral de São Paulo. A data da transferência não foi definida. O Grupo de Investigação de Homicídio da Polícia Civil de Senador Canedo investiga o assassinato de um jovem de 17 anos, cometido e filmado por um grupo de cinco pessoas na segunda-feira. A vítima tinha antecedentes de atos infracionais diversos e foi morto em sua casa, no setor morada do morro em Senador Canedo. Dois suspeitos do crime morreram em confronto com a Polícia Militar após o ataque à residência. Sob a justificativa de inércia e ineficiência, o governo de Goiás, por meio da CELG, deve iniciar investimento na área de distribuição energética do Estado, que é de responsabilidade da empresa italiana Enel. Previsão é de que sejam usados 2 bilhões de reais de recursos do Banco Nacional de Desenvolvimento Sustentável, (BNDS). A proposta tem o objetivo de dar solução à crise energética do Estado. Ao assumir a distribuição de energia elétrica em Goiás, a Enel ficou responsável por realizar investimentos na infraestrutura do sistema energético, o que, segundo o governo, não está acontecendo. Muito bem. Parabéns à nossa equipe de jornalismo aí, né, pelas informações sempre muito é, é, significativas, né, trazendo informações da nossa cidade, do Brasil e do mundo. E nós estamos aí. Cada vez mais nos preparando para melhorar a nossa comunicação que levamos até você. Meu amigo Baltazar, nosso tempo acabou. Muito obrigado pelo bate-papo, pela companhia. É, fica aí para suas considerações finais, os nossos últimos minutos de entrevista. Talvez algum assunto que nós tenhamos esquecido de abordar. Se você quiser é, falar ou mandar aquela saudação especial para quem você desejar. Muito obrigado pela sua presença. Lembra, eu quero que, aproveitando a sua audiência, seu programa dizer da, dos projetos nossos que nós estamos tentando tocar ainda esse ano. Aquela Baixada da Colônia Santa Marta, você sabe que existia ali um lixão antigo. Já foi tocado um projeto de reflorestamento, de recuperação naquela área, mas não foi o suficiente. Então nós estamos agora, é, por determinação do prefeito, estudando isso com a nossa equipe técnica lá, a agrônoma, a nossa agrônoma lá, a Janaína. Ela está analisando e nós queremos é, replantar aquela área e cercar, renovar a cerca, fazer um cercamento e plantar tudo esse ano ainda. Será um grande projeto de recuperação ali. Bastante. Há uma demanda também da população do Valéria Perilo na recuperação e cercamento, proteção de umas nascentes ali de frente ao, no parque, que ali é tido como um parque estadual, de frente ao Valério Perilo. Nós estamos já estudando isso também, dando retorno para a população lá do Valério Perilo. Então, nós já estamos estudando isso para cercar, limpar, replantar aquelas nascentes ali também, ainda esse ano. E há uma demanda também da população aqui, próximo, que usa e faz caminhadas ali no, no Lajinha, na Baixada do, do Urepurua, no Arauade e Paraíso. Nós estamos, através da AMA, ali é um parque também, estamos projetando nos próximos dias aí, iluminar e limpar, fazer uma dar uma geral na limpeza e iluminar todo aquele parque ali, com a parceria aí da CEIFRA, lá do Tony Granado, e também a determinação do prefeito. Muito bem, olha, obrigado aí pela sua participação leve o nosso abraço a toda a sua equipe e com certeza Baltazar tem aqui eh, nesse canal ah, um espaço sempre aberto para você, para trazer as informações ao é, nosso contribuinte que, como eu já disse, é quem paga todo o salário dos servidores públicos né? mas tem aqui o nosso respeito a nossa admiração pelo trabalho que você desenvolve, temos muitos outros assuntos para tratar, para conversar, não dá tempo em um programa só, estamos indo embora, por exemplo, eu queria saber, a gente vai buscar as respostas é, muitas pessoas cobrando aqui é, a questão do castra móvel é, é, que é aquele projeto que foi desenvolvido através da AMA na outra gestão né foi doado lá um trailer e tal você tem notícia desse desse nós tivemos, a, tivemos agora lendo recentemente com a doutora Marta junto com a, o secretário de saúde doutor Carlos Maranhão um abraço doutor Carlos e tem no, novidades sim tem novidades, sim, nós debatemos bastante sobre isso, a questão do, da castração já para momentos próximos e a construção em breve aí, do abrigo de animais, que também já é uma grande novidade, já totalmente aprovado pelo Conselho Veterinário e, e estaremos iniciando em breve aí, também isso aí. Tá bom. Eu queria sugerir aqui é, o castra-gente, porque aquelas pessoas que abandonam animal na rua também deveriam ter uma punição porque o bichinho não nasce sozinho, não, nem vai para a rua sozinho. Vamos ter posse responsável. E se você conhece alguém que está com maus tratos ou, ou qualquer coisa com o animal, nos denuncie aqui que nós vamos é, buscar aí a punição, porque é, é, é incrível, você anda por Senador Canedo, é, é, são muitos animais de rua aí, e a gente que gosta de animal né, fica aí consternado com a situação, porque o bichinho não sabe nem falar para pedir um um rango, né? E as pessoas ainda maltratam. Então é importante a gente, sei lá, é, são seres vivos né? que foram criados por Deus. Então é importante você ter a posse responsável, que esse castramóvel possa sair logo da garagem, para que as pessoas possam também castrar os seus bichinhos para que possam aí ter a reprodução controlada. E são muitos outros assuntos, Baltazar, que nós vamos em breve marcar uma. Próxima entrevista com você aqui. Leve o nosso abraço. A Sueli, respondendo aqui a última participação, está dizendo aqui que, infelizmente, uma coisa deixa muito a desejar em Senado Caneda, a limpeza urbana, e que o pessoal lá de Bonfinópolis da Maristão está de parabéns e que deveríamos ter como exemplo. Nós vamos buscar essa, essa matéria, viu? Bonfinópolis, nós temos uma grande audiência. Obrigado pela dica aí, nós vamos lá buscar. E é lógico, se for coisa boa, nós queremos mostrar e buscar os responsáveis aqui do Senado Canedo para também questioná-los em relação a isso, mas precisa também muito da colaboração do cidadão. Botos, obrigado, até a próxima. Obrigado aí, Leno, pelo espaço. Um abraço a toda a minha equipe, que é possível trabalhar na agência por causa da equipe competitíssima que a gente tem lá do nosso lado. Não sou não faço nada sozinho, junto com eles. Um abraço para todos e mais uma vez, Leno, obrigado. Você e toda a equipe né, que tem desenvolvido um grande trabalho aqui em Senador Canedo. Está de parabéns pela comunicação que vocês aqui desenvolvem. Um abraço para o escudeiro lá, o nome dele? Hansley. Hansley, não vou falar o apelido, não, senão não... <laughs> o nome eu não lembro, não, mas o apelido o eu não disse... esqueci, não. <laughs> um abraço, um abraço Hansley. Hansley e companheiro aqui do meu amigo Baltazar Fonseca. Olha, pessoal, muito obrigado pela audiência de todos vocês. Fiquem todos com Deus. Amanhã nós voltaremos com mais uma programação aqui bacana para você na Alô TV. amanhã teremos a presença aqui do prefeito Divino Lemes que vai falar sobre o concurso público sobre é, atendimento lá na UPA e outras obras aí que o pessoal questionou hoje aqui. nós vamos trazer aqui o que mais de 8 mil a minha produção informa aqui é que a gente conta muito com a sua audiência viu nos enche de responsabilidade mas de muito orgulho de ter a sua companhia. Fiquem todos com Deus. Amanhã nós estaremos de volta. É dia de estreia aqui. Não perca o programa Mulheres Conectadas. Está bombando aqui, viu, Beth? Aqui, ó. A Beth já respondeu a Milana perguntando o horário do programa a partir das 18 horas. E depois do nosso jornal estreia o programa. É... Como é que chama? Nossa Gente. É isso aí. Vocês que são a nossa gente. Fiquem com Deus. Até amanhã. Super promoção do Dia dos Pais, Só Ótica e Alô TV. Passe agora um WhatsApp para esse número e você já está concorrendo a um óculos Ray-Ban original e também a um óculos de grau oferecimento aí da Só Ótica e também da sua Alô TV. Presentei o papai com a Só Ótica e com a Alô TV. Passe agora um WhatsApp e diga que viu aqui esse anúncio.